Muito boa noite, meus cachorreiros. Sejam todos bem-vindos a mais um episódio do nosso Triálogo. Triálogo do Cão. Ele acontece três vezes ao mês. Todas as terças-feiras, às 21 horas e 3 minutos. Muito bom. Muito bom. Hoje eu recebo uma amiga minha aqui, de longa data, né? Longa data. Você parou para pensar disso? Não, né? Não, mas já é de uma data. Longa data. E para quem não me conhece, muito prazer, eu sou o Rafa Leite, trabalho com adestramento e comportamento de cães. E vou tocar isso aqui, esse papo, junto com a... Com o Diogo, com a Agatha, que também sou especialista em comportamento de cães e trabalho aqui na Cria de Adestramento. Muito bom. Hoje a gente trouxe uma pessoa muito especial para fazer um conteúdo muito polêmico. E você sabe que eu sou ácido, você sabe, né? O que eu vou fazer com você aqui hoje. Né? Ai, meu Deus. Vamos lá. Dani, seja muito bem-vinda. Obrigada. É um prazer gigante ter você aqui. Obrigada. A pergunta que eu sempre faço para os nossos convidados é: de onde vem, para onde vai, o que come... Como se reproduzem? Bom, solta a voz. Vamos lá. Meu nome é Daniele, eu sou veterinária, sou médica veterinária, formada em 2012. Sempre atuei na parte clínica, depois na parte endócrino. E há aproximadamente uns 7, 8 anos eu já estou trabalhando na minha empresa, que é a Destinos Pet, que presta toda a assessoria e consultoria para os pets embarcarem para o exterior, nacional também, mas para o exterior, fazendo toda a parte de documentação, enfim, partes sanitárias, auxiliando aí, fazendo toda a assessoria, consultoria, orientando esses tutores a se mudarem aí de forma mais tranquila e segura. Boa. E aí, a hora que você começou a falar, já surgiu um monte de coisa na minha cabeça, muito provavelmente na cabeça das pessoas, né? Então, para você que está assistindo a gente aí, se tiver alguma pergunta, manda no chat que a gente vai responder. Uma das coisas que a gente faz aqui, Dani, é o seguinte: como a gente está tomando o melhor das pessoas, que é o tempo, o que eu falo para elas é o seguinte: pelo menos uma sacada elas têm que tirar daqui. Uma sacada tem que valer. Se a gente conseguir entregar uma sacada para elas, ganhamos a noite. Tá? E aí eu começo com você perguntando: você falou assim. Só para mudanças que você faz esse trabalho? Não. Ou, tipo, se eu quiser fazer uma viagem, sei lá, férias. Sim, é possível. O ponto é, o custo é um custo mais alto, né? Principalmente quando a gente fala de viagens para o exterior, é um custo um pouco mais alto. E o tempo é muito demorado. Então, o tempo de toda a parte de sanitária, documentação, ela... Para a Europa, por exemplo, demora 5 meses. Para o Japão, demora 8 meses. Então, muitas vezes, se você tem umas férias planejadas a curto prazo, não dá tempo de você fazer a parte de documentação. Então, basicamente, 90% dos clientes são relacionados à mudança, né, de país, seja pelo trabalho, mudança de estilo de vida, enfim. Mas é possível, sim, fazer o transporte via as férias. É que também acaba muita gente questionando, né, o trabalhão que dá para ir e fala assim: eu vou ter que ter o mesmo trabalho para voltar? Aí o trâmite não garante a volta. Não. Porque o que, que acontece? A nossa regra sanitária, ela é sempre para o país de destino. Então, quando você está naquele país de destino, você tem uma regra para entrar no Brasil. Embora seja uma regra bem mais tranquila entrar no Brasil, você tem uma regra a ser seguida. Então, esse é o ponto. Muitas vezes o tutor fala: cara, eu vou ter que fazer tudo para ir, depois mais tudo para voltar, e eu vou estar no meio das minhas férias, e como que eu vou fazer isso? E eu vou ter que achar um veterinário lá no meio das minhas férias e tal. Então, muitas vezes as pessoas acabam meio que desistindo no quesito férias. Sim, não, né? Até porque o cara vai falar: poxa, eu vou ter que pegar um hotel pet friendly, aí ele vai ter que ir lá, tudo, tipo, né? Tudo. Ele não vai conhecer o Museu do Louvre porque ele tá com o cachorro, enfim, né? Então, tudo ele vai ter que incluir o cachorro. Então, eu falo que, assim, férias eu passo mais para pacientes, assim, que são doentes crônicos, sei lá, diabéticos e tal, que não tem com quem deixar aqui, aí acaba fazendo
todo esse processo, entendeu? Mas normalmente é de mudança, normalmente. Tá, boa. Daí você falou sobre tempo que isso, esse trâmite todo demora. E qual que demora mais? É o do Japão, 8 meses? É, Japão é 8 meses. E pro Brasil, tipo, você for fazer uma viagem daqui pra esquina? Nacional? É, nacional, porque pra Europa não, é muito mais longe. Não, uns 30 dias você consegue resolver. Vai, uns 30, 40 dias você consegue. Porque a gente tem o prazo, na verdade, tudo a gente trabalha meio que com quarentena, né? Então, assim, quando você... Tudo envolve a vacina de raiva. Quando você faz a vacina de raiva, normalmente você dá o start para todos os lugares. Então, aqui no Brasil, você precisa obrigatoriamente ter 30 dias de aplicação de vacina de raiva para você poder viajar. Então, se você fizer uma vacina de raiva hoje, dia 5, você só vai poder viajar a partir do dia 5 de dezembro. Então, não tem muito... você não consegue programar uma viagem muito curta. Por isso que eu brinco que todo cachorro viajante, ele precisa estar com a vacina sempre em dia. Porque se ele está com a vacina sempre em dia, acabou. Você consegue... Se você quiser daqui 10 dias viajar para o Nordeste, vai. Quero ir até mesmo com processo para a Europa, mas você já fez o processo e está com a vacina em dia, esse processo está válido. Bora, vamos viajar daqui 10 dias. Então, você consegue super. Mas a vacina de raiva é a que rege tudo. E tem que ser a do teste, né? Porque a das campanhas que o governo não funciona. Não funciona. Porque você precisa ter uma comprovação. Ou a etiqueta, ou pelo menos escrito lote, fabricante, marca, data de vencimento da vacina. Então, por isso que normalmente não funciona de campanha. As de campanha não tem esse... Algumas têm. Eu peguei agora um caso de Campinas que tem. Ele fez, mas é uma ali da prefeitura, e ele tem um laudinho bonitinho lá, tal. Eu, médico veterinário e tal, assinado e carimbado. Mas normalmente de campanha, o que você faz? Você leva lá o cachorro, ele vacina, ele fala tchau. E ele recebe. Não é que não tem. Exato. Você vê que você recebe aquela. Eu vacinei para a raiva em 2024. É isso. E aí embaixo o número do vereador. Tipo, aí não tem nem assim o carimbo, o veterinário que aplicou. É o sim, é o auxiliar. Exato. Então, e aí você tem até um veterinário responsável. Mas ele não vai ficar carimbando 60 laudos lá de vacina. Por isso que não funciona. Não funciona. Tem que fazer a vacina particular mesmo. Quanto tempo que saiu os papéis para os Estados Unidos? Começou. Estados Unidos. Começou. Já quero saber. Bom, já está inventando. Estados Unidos, seguinte, desde agosto. Não, vai, vamos lá. Desde agosto de 2024, Estados Unidos mudaram as regras. A parte sanitária, até que eles deram uma flexibilizada. Antes eu tinha prazo de 1 ano de validade. Agora eles entraram no mesmo esquema que a Europa. Mas o processo está mais burocrático. Ele não está mais lento, ele só está mais burocrático. Então, agora você precisa... Eu falo que se você contar a vacina, começando o processo do zero todo, uns 4 meses você consegue viajar para os Estados Unidos. O problema é que agora os Estados Unidos, eles estão fazendo uma quarentena lá e tem um custo de lá. Então, o governo americano, eles acreditam, porque antes de agosto, a gente tinha a vacina de raiva, você fazia sorologia, você fazia uma autorização e entrava. Agora eles falam, bom, a gente quer vacinar o seu cachorro assim que ele pisa em território americano. A gente quer garantir que a gente está vacinando ele. Porque antes você tinha um prazo de 10 dias. E, assim, pelo menos todos os meus clientes, eu sempre orientei aí lá dentro desse prazo de 10 dias vacinar. Mas a gente sabe que tem gente que não ia vacinar, né? E aí eles provavelmente devem ter pego essas pessoas ali. E aí agora você sai do aeroporto e o próprio, né? Não é nem governo, é o pessoal do CDC, né? Do USDA que pega e leva para a clínica. Então, isso tem um custo, e é um custo alto, tá? E também, dependendo do estado que você desce, que agora você pode descer por 6 estados, antes tinha liberação de 18, agora você só pode descer por 6,
Dependendo do estado, você ainda tem que deixar o cachorro lá na clínica por até 3 dias úteis. Viu, amor? Não vou me mudar. Tem as minhas cachorras? Miami, 3 dias úteis. Tá, e aí tem uma quantidade de cães para levar? Por que eu tô te perguntando isso? Eu me lembro quando o Jorge foi para França, e aí ele tava... O Jorge, um professor meu, mestre, meu paizão do adestramento, e, tipo, sei lá, o Jorge tinha 60 cachorros. E aí, quando ele foi, ele levou... Ele levou só o Morgan... Ele levou 2 cachorros. É, o limite é 5 por pessoa. 5 por pessoa? 5 por pessoa. É, então, por exemplo, se você tem um casal, né? Eu embarquei uma vez 9 animais para a França. Então, o que, que eu fiz? Eu botei 5 no nome do moço e 4 no nome da esposa. É, e aí embarcou. Então, independente do porte? Independente do porte. Cão, gato. É 5 por pessoa. Estados Unidos, eles estavam limitando 2, mas agora eu não lembro se depois dessa mudança também deve ser 5, tá? Mas eles até colocam, quando você vai preencher o CV, ele fala, estou embarcando com menos de 5 animais e vou para o território. Se você passa de 5, você entra em outra categoria lá. Você tem que preencher mais documentos, porque daí você entra meio que com uma outra categoria. Não entra mais, tipo, com uma categoria de tutor, exato. Né? E aí você pode entrar, provavelmente, pelo nível comercial, né? Por exemplo, o pessoal que faz, que leva os animais para adestramento. Eles entram em outra categoria. A parte sanitária, ela não muda muito. A sanitária é a mesma. Mas o que muda é a questão da... como é que fala? Da parte de documentação final, que você tem outras liberações, você precisa pegar... Por exemplo, agora os Estados Unidos, com essa mudança, se você fala que você vai pegar animal de treinamento, pesquisa, você tem que preencher uma outra série de documentos lá, entendeu? Mas, normalmente, tutor é 5 animais por pessoa. E quando aí, você fala sanitária, só para a galera entender. É vacina, chip, coleta de sangue, atestado de saúde, vermífugo, antipulgas. É a parte veterinária, tá? Ah. Sanitária é a parte veterinária. Gente, não é lavar privado, tá? Fique bem claro. Tá bom? É importante. É importante. Importante. Deixar bem claro. Ah, mas eu não lavo a privada. Não é lavar privada. O meu toma banho toda semana. É, o meu toma banho toda semana. E aí você falou, o cão de assistência, então, entra nesse... Foi uma pergunta que a gente recebeu, até escrevi aqui, da Letícia. O cão de assistência, mesmo ele sendo... um cão como um cão de trabalho, né? Ele tem que seguir as regras. Ele segue as mesmas regras. Sim. E aí a gente vai entrar naquele outro ponto, que é o ponto do que mais é polêmico. Da viagem. O cão de assistência, ele pode ir em cima, ele pode ir embaixo. Como é que funciona? O que, na verdade, é assim. A gente tem, 5 grandes formas de embarcar um pet. A regra é a mesma para todo mundo. O cão guia. O cão guia, se você tem um cão guia e ele vai se mudar para os Estados Unidos, ele precisa fazer todas as regras, porque ele estava no Brasil e ele estava com alto risco de raiva, ele estava num país de alto risco, então ele tem que seguir as regras. Eu brinco que... As regras sanitárias. Tanto que, assim, eu até brinco, ontem, semana passada, ligou uma moça para mim, ela me contou uma história muito triste da situação da família dela, da mãe com depressão e tudo, e ela queria embarcar o cachorro agora, dia 11 de dezembro. E ainda não tinha nem sorologia. Eu falei pra ela, assim, você pode ser a filha do Papa, você vai ter que seguir a regra. Não tem como passar. E não tem como você vai ser barrado no Ministério da Agricultura aqui na hora que você mandar a documentação. O próprio sistema te bloqueia lá. Não deixa. Ele fala, você está errado, por favor, espere tantos dias para viajar. Então, quando a gente fala de transporte, a gente fala que o que muda é o transporte. Você pode embarcar o cão na cabine, você pode embarcar o cão no porão, no mesmo voo que você pode embarcar um cão por carga viva, e você pode embarcar um cão por suporte emocional e um cão de assistência, né? Então, você tem essas 5 formas. Independente da forma como você vai embarcar, a regra tem que ser feita, o documento tem que ser feito. Ah, tem alguma vantagem? Nenhuma. Qual é a questão? Na cabine, você tem que seguir as regras da companhia. Normalmente, cães até 8 quilos com a caixa, gatos também até 8 quilos, enfim...
trechos maiores, normalmente é essa a regra. Então, cão até 8 quilos vai na cabine, dentro da caixa. Cães no porão até 45 quilos, com a caixa. Então, tem um golden, esquece. Não vai em cima de jeito nenhum. Nem no baixo, ele tem que ir por carga. Então, toda vez que você tem um cão acima de 45 quilos com a caixa, detalhe que a caixa, ela pode pesar até 12, até 18 quilos, uma caixa. Então, você está falando de um cão de 28 quilos eu ali. Eu sabia disso. Sim. Mas para voo doméstico também? Voo doméstico, eles recomendam também. Até 45 quilos. Mas é, tipo assim, é um proibitivo? Olha, tem companhia que não vai autorizar. Vai depender da companhia. Tem companhia, exato. Tá, por exemplo... Vamos lá. Deixa eu fazer uma conta de novo. A caixa tem que pesar 18. Não, a caixa... Tem caixa que pesa até 18. Por exemplo, você pega uma gigante, ela pesa 18 quilos. Que é para levar um São Bernardo. Não, um Golden cabe lá. O São Bernardo, normalmente, você tem que mandar fazer. Pegar, mandar fazer uma caixa de MDF. Não, a Pet Tour já tem. Já tem? Então, bom. Bom. É, o pessoal da Pet Tour lá que faz... Então, beleza. Por quê? A caixa da Pet Tour é a mais leve que a gente tem. É isso que eu tava falando. Senão, eu acho que a Pet Tour pega uns 14, 15 quilos, a maior caixa deles. E é, sei lá, 7. E aí, mas só que daí você já tá falando de um cachorro de 30. Que bom, então, que pesa 30. Essa é a minha pergunta. Cachorro que pesa 30? Um border? Faz claro. Um border. Você pega um golden não pesa menos do que 40. Soma mais 15 quilos da caixa, que já é mais leve do já mercado, era. Da Pet Tour. Então, já é. Entendeu? Aí as companhias, por exemplo, a KLM, ela é uma companhia que aceita até 75 quilos no porão. Então, dá para ir. Dá para você ir. Air France também, que é a mesma. Então, dá para você usar. Mas, por exemplo, quero embarcar um Golden de Lufthansa, 45 quilos. Passou dos 45 quilos, carga. E todo paciente que vai desacompanhado, então, por exemplo, você vai viajar e a Scully vai depois. Ela vai desacompanhada, ela precisa ir como carga. Tá. A não ser que você contrate ela... Contate não. Fala assim, ela tá com o cachorro. Aí ela leva e vai acompanhada. Você faz fazer autorização para ela viajar e ok. Agora, vai desacompanhado. Vai, tem mais de 45 quilos ou vai para país de ilha, aí é carga. País de ilha entende-se por Reino Unido, tá? Hoje a maioria é Reino Unido. Que a gente tem essa questão. Aí tem que ir como carga. Então essa é a terceira forma. O suporte emocional... A vantagem do suporte emocional e a do animal de serviço é que esses animais, eles vão na cabine, independente do peso deles, e eles têm que ter a carta do psiquiatra deles, que já faz esse acompanhamento, relatando toda a questão que eles têm, a relação deles com o cachorro, os remédios, tudo isso. Então, muitas vezes as pessoas me procuram, devem até procurar vocês, ah, faz um documento para mim? Eles falam, não. Não sou eu, mas sou psiquiatra, né? E aí o psiquiatra que faz esse documento, e aí você tem a vantagem de levar o cachorro na cabine, e eles não pagam passagem aérea, os animais, nesse caso. De qualquer porte? Nesse caso. Como um animal de suporte emocional. Ou de cão de serviço. Ou cão de serviço. Eles não pagam passagem. A Copa, por exemplo, veio agora, mudou em janeiro, foi recente. Se eu não me engano, ela cobra. Ela tá cobrando, mesmo suporte. Mas eu não sei se é a mesma taxa. Mas precisa... É porque, assim, essas coisas elas mudam muito. Então, eu não gosto muito de ficar falando, porque muda muito. É mais fácil sempre olhar na companhia, lá no site, tem tudo bem discriminado. Mas, normalmente, não cobra, não paga. Só que aí a gente tem o problema do Brasil ninguém aceitar, né, mais. A gente não tem, eu tô pensando agora nessa logística. Imagina, beleza, vou embarcar meu cão de suporte emocional, eu tenho um golden de 40 quilos. Eu não pago a passagem dele, eu não compro um assento para ele, ele vai aonde? No seu pé. Mas se não cabe? Vai no seu pé. É isso. Porque, tipo, ele não vai caber. É isso. Aí vai acabar... E você não pode, você normalmente não aceita um executivo nem primeira classe. Porque fica no corredor também.
Eu normalmente não aceito. Mas é tipo, eu posso comprar um assento do lado. Também não, não pode. Não pode. Não pode. Não pode. Não pode. Não, e não tem essa possibilidade. Então, porque, então tipo, eu vou... aí que tá. O cachorro, ele vai bem amassadinho. Por isso que a gente fala que, assim, é muito mais seguro e mais confortável pro cachorro ele ir no porão. E pra pessoa? E pra pessoa. Né? Ir no porão. Ó, eu atendi agora, um recente pra Alemanha, um moço que ele tem... ele tinha um cachorro pequeno, era um shih tzu, e ele falou, ah, eu vou de primeira classe. Porque ele era muito alto, ele tinha mais de 2 metros, ele falou, ah, eu vou de primeira classe. Eu falei, cara, você conseguiu? De primeira classe? Eu falei, ah, consegui. Aí ele foi, o cachorro foi literalmente sentado, a foto do cachorro é maravilhosa, sentado, ele comendo e o cachorro vendo televisão lá na primeira classe. Mas assim, são raras as exceções que a gente consegue. Cachorro pequeno, você até consegue, mas o cachorro grande é muito difícil. É muito falou, difícil. O cachorro até 8 quilos, ele é... ele tá de boa. Ele é bem quisto. É que às vezes a gente tem uma noção, assim, quando a gente é leigo nessas questões, de que é muito melhor embarcar o meu cão na cabine comigo. A gente vê muito as pessoas brigando na internet, a gente vê muito político fazendo lei que, enfim... que não aprova, né? Que, lei que não faz sentido. Lei que não faz sentido, porque as pessoas têm essa noção de noção errada de que é muito melhor para o cachorro embarcar em cima. Não estou falando de cachorro pequeno, sim, tá? Estou falando de cachorro grande, porte médio, grande. Não é. Porque é muito desconfortável. Sim, não, é bem desconfortável. Eu acho que assim, tem situações que a gente pega cães muito debilitados, né? Que você fala, ai, poxa, meu cachorro realmente ele é muito debilitado, ele já tem uma certa idade e tal. Eu acho que às vezes vale a briga, entendeu? É, só que, por exemplo, agora aqui no Brasil a gente não tem nenhuma companhia aérea que faz. As únicas que a gente tem é a Aeromédica, que aceita até 12 quilos, e a Copa, que aceita até 10 quilos. Então, ou seja, um Golden não tem mais como. E assim, e eu entendo também o lado da companhia, porque assim, esses animais, gente, as companhias elas foram feitas para embarcar pessoas, elas não foram feitas para embarcar, de certa forma, os animais. Então, assim, podem até me julgar, mas isso, mas é uma coisa meio bizarra. Porque se você pega um animal, vamos lá, hoje, pega um American Bully e põe ele na cabine e do seu lado tem um cara que morre de medo de cachorro. Acabou o voo do cara. O cara já tem medo de voar. Aí a criança que tá lá do lado. Aí a companhia aérea cria um desavenço lá porque vai ter que mudar a pessoa. Porque o cachorro não pode sair daquela fileira. Aí muda a pessoa. Aí a pessoa já põe lá nas avaliações, teve uma péssima experiência. Aí vamos lá, o cachorro de repente morde alguém. Ou caga tudo, né? Que nem aconteceu. Né? O pessoal mandou aí um Boston Terrier. Ele literalmente faz. Um Boston. Né? Literalmente. E assim, ainda que esse voo decidiu seguir viagem, porque tem voos que, por risco biológico, eles podem mandar descer o avião. Ah, pode descer. E aí? Aí desce lá, sei lá, era para você parar em Fortaleza, para em Minas Gerais. Aí toda a equipe, todos os passageiros que estão lá, processam a companhia aérea porque chegaram atrasados lá em Fortaleza. Por causa do cachorro. Então o buraco é muito mais embaixo nessa questão. Então eu entendo também o lado da companhia aérea de falar, cara, a gente não vai aceitar. Se vocês fizerem de uma lei que todos os animais podem, devem ir na cabine, acabou, a gente não vai mais aceitar animais do Brasil, simples assim. E vai acabar o transporte, entendeu? E eles são muito... E as companhias, pelo menos assim, europeias, americanas, eles são muito responsáveis. E eles olham e eles... Tanto que o dia lá que aquele cachorro faleceu, eu estava embarcando dois animais na TAP. E eles iam no porão, era um gato e um cachorro. O cara até falou, eu prefiro que o gato vá no porão, porque se ele miar a noite inteira no meu ouvido, eu vou ficar louco. Deixa quieto, eu prefiro que eles fiquem até se olhando, que eles vão melhor companhia. E aí, nesse dia, ele falou, Dani, cara, bem justo hoje, esse cachorro morto, desesperado, que não sei o que eu faço? Eu falei assim, só vai, tá tudo bem. E a moça da TAP, ela falou, cara, eu tô inconformada. E como que vocês conseguiram, né? Porque assim... é muito seguro, tipo, calma, não é assim.
E eu lembro que quando eu embarquei o cachorro da minha irmã na KLM, eu chorava. Eu, uma criança, meu cunhado estava desesperado, porque ele falou assim, meu, a menina trabalha com isso e tá chorando do cachorro no porão, né? E aí a menina da KLM segurou minha mãe e falou assim, calma, a gente nunca matou ninguém. Calma, para. Qual é o seu medo? Eu falei, ah, não sei, acho que é de não ver. E assim, a hora que a minha irmã entrou no voo, ela tava meio desesperada, o comissário na hora falou, tá tudo bem, ela falou, meu carro tá lá embaixo. Ele falou assim, quem é? É o Caputino. Foi eu que pus, tá lá, tá aqui, tal. Tava com a AirTag, isso é muito legal, AirTag é legal, faz a diferença, você consegue ver que é aquilo que a gente falou, entrou no voo, viu lá, AirTag não tá lá, desce, não embarca, sei lá, né, você consegue ter meios, né. Mas é isso, a questão do suporte emocional e animais de serviço, você entra nessa facilidade de não pagar a passagem, porque isso é um detalhe, a passagem do pet ela é cobrada. Né? Olha a pergunta que já me surgiu aqui. Então, hoje as pessoas querem mais o suporte, tentar, né, ir via suporte emocional com o cão, pelo cão estar em cima ou por não pagar o preço do cachorro? Olha, as duas coisas, mas eu acho que é mais por estar em cima. É porque essas pessoas já chegaram, eu já tive cliente que falou assim, eu pago um assento. O problema não é dinheiro. Tanto que elas nem sabem o valor. Nem sabem que não pode pagar o assento do lado. Exato. Né? E vocês, não sei se vocês sabem, se vocês têm noção de valor de passagem aérea de pet, mas custa normalmente R$1.000 e poucos, né? Quando você faz a conversão. Não, é porque na verdade eles cobram na moeda deles, né? Então, sim, eles cobram em dólar ou euro, e aí como tem a desvalorização, acaba saindo muito caro mesmo. Mas é isso. Normalmente, ó, o último vai ali foi 1.200 e alguma coisa na cabine. Quando eu me mudei do Pará para Minas Gerais, o trecho, eu sempre pego, quando eu vou com o cachorro, eu sempre pego o voo direto, né? Uhum. Tem umas diquinhas que eu sempre sigo. O trecho da minha cachorra foi mais caro do que o meu trecho que eu comprei. Fui eu, minha filha e meu marido. A somatória do meu trecho com o trecho dele e o trecho da minha filha foi mais barato do que o trecho da minha cachorra. Eu acredito. E às vezes, quando você faz escala, você paga por trecho. Você não paga. Eu pago até onde eu fui e da onde eu fui até onde eu vou. Sim. Entendi. Às vezes você paga por trecho. Quando você. Esses tarifários é fácil encontrar. É só você colocar lá no site, transporte de animais, Latam, transporte de animais Gol, enfim, e lá já tem toda a tabelinha dos tarifários. Aí você consegue ter, mas essa é uma informação fácil de ser adquirida. Mas eu não acho que. Eu acho que as pessoas vão por não querer mesmo o cachorro. Tanto que a maioria das pessoas que buscam a gente são os braquicefálicos, né? Os focinhos curtos. Pugs, bulldogs. Até mesmo aqueles shitsossauros, né? De 12 quilos. Nossa, meio grandinho, né? E aí, né, falando sobre isso. Então, o problema é muito mais emocional da pessoa. Sim. Tipo, eu não quero... E sobre os braquicefálicos, existe eu não sei se a gente pode falar de um dado relacionado a isso, que é melhor que eles vão junto com os donos ou em cima do que eles vão no porão? Olha, na verdade, assim... Porque é braquicefálico. O braquicefálico, ele tem uma questão de dificuldade de troca gasosa um pouco mais complicada do que os animais oligocefálicos, né? Os focinhos compridos. Então, eles... Por essa razão, as companhias aéreas, elas têm um receio um pouco maior de embarcar. Só que, por exemplo, hoje a única companhia que faz é a Lufthansa. É a única que embarca os braquicefálicos. Então, se você quer ir para os Estados Unidos com braquicefálico, sim, você provavelmente vai ter que ir até a Alemanha e voltar para os Estados Unidos. É bizarro. As rotas estão cada vez mais difíceis. Às vezes, assim, a Avianca, por exemplo, a Avianca às vezes faz, mas, por exemplo, a Latam não embarca. Às vezes, como isso muda muito, a informação recente que a gente tem é que normalmente ou vai para a Alemanha e volta, ou às vezes até você tem uma brecha de alguma companhia que libera para você. E aí, o que que faz? A carga, qual que é a diferença da carga? A carga, normalmente, ela deixa esse animal numa caixa maior,
Então, muitas vezes, ah, ele caberia numa média, pega G. Porque eles vão olhar lá, eles vão falar, a média não dá, tem que ser a G. Eles são bem chatos com isso. Então, eles pegam uma caixa maior, para esse cachorro ficar um pouco melhor, tenta ver temperatura, isso é primordial, acima de 27 graus, praticamente ninguém embarca, abaixo também, se eu não me engano, de zero, também ninguém embarca. E 27 dentro do... Tanto faz. É, não, ambiente. Ambiente. Então, por exemplo, é que o que, que acontece? A gente teve uma época agora, em julho, que a gente teve um atraso bizarro de transporte. Porque julho era uma época que a gente falava, nossa, vamos. Vai embarcar vamos, fácil, vamos. Não, não, não dava, batia 34 aqui. Não embarcava. A gente teve muitos cachorros que não embarcaram. E aí você vai acompanhando dia a dia a previsão. E aí eles falam, ah, hoje vai liberar. Então, tá bom, vai. Isso quem faz mais é o pessoal da carga, né? O despachante aduaneiro. Então, eu não sei muito detalhes. Ele só me falava, Dani, não vai fazer hoje. Dani, não vai fazer hoje. Então, ele só me passava a informação. E aí eu acabava fazendo o que ele me passava. Mas a temperatura é muito importante para isso. E também tentar essas rotas. Então, por exemplo, o que a Lufthansa faz que é magnífico? Ela tem um pet lounge lá em Frankfurt. É tipo uma sala VIP. Então, todos os animais que chegam por carga lá, ficam lá, é examinado por um veterinário, tiram da caixa, depois eu te mando o vídeo, o legal, link do legal. YouTube. Muito legal. A gente coloca na descrição. Muito legal. E aí eles têm todo esse preparo. E a KLM também tem um. Eu nunca achei o vídeo da KLM, mas é muito parecido, fala. E aí eles ficam nesse lounge. Até tive uma ocasião recente, que foi um pastor de Shetland que mora em Luxemburgo. E aí, nossa, foi um terror de nervoso. Ela vai de carro até Frankfurt, de Frankfurt ela pega um voo para o Brasil. E ela já mora, ela já faz esse trecho aí algumas vezes com o pastor de Shetland dela. E aí ela chegou no Brasil e ela recebeu, assim que voltou o sinal, recebeu o e-mail. Olha, você teve uma bagagem extraviada. Aí ela pegou e falou, ah, beleza. Aí ela tem três filhos, ela, o marido e os filhos, ah, é a sua, um zoando o outro. Até que chegaram todas, eles, é o cachorro. Saíram correndo e foram ver a descrição da mala. É, Kennel, ela falou, putz, é o cachorro. Aí chegou lá na Lufthansa e falou, cara, cadê o cachorro? Aí o cara, na hora, tinha uma galera lá de reclamação de bagagem, o cara passou lá na frente, falou, você, prioridade, aí carga a vida. Começou a conversar, falou, calma, tá tudo bem, não sei o quê, não tinha espaço no voo, seu animal ficou, falou, como assim? E não sei o que, ele falou, calma, ele já tá vindo nesse voo. Ela falou, não, pelo amor de Deus. E ela ficou desesperada. Bom, só sei que a gente não dormiu a noite inteira, era 5 horas da manhã, ele estava em Guarulhos, porque o voo chegava às 6 e pouco, ela pegou em Guarulhos assim. Meu Deus. Aí o cara, calma, documentação, tá tudo certo, tá, tchê, entregaram o cachorro pra ela. Ela falou, Dani, o cachorro estava impecavelmente, impecável. Com um tapetinho limpo, com... não parecia estar apertadíssimo pra fazer xixi, é, não tava estressadão, tava limpinho, limpo. Ela falou, eu tinha certeza que ia pegar o cachorro todo mijado, pelo menos. E ela, eu falei pra ela, falei, provavelmente eles devem ter deixado nesse pet lounge, olhado o cachorro, tirou e depois da tirou da caixa, oferece comida e depois manda. Então, eles são muito legais, mas isso é para carga. E carga a gente usa a Lufthansa, normalmente. Para qualquer lugar que a gente vai, a gente usa a Lufthansa. Eu gosto muito dela, assim. Ela é uma companhia muito legal. Ou ela ou a KLM. E aí tem que ver preço, né? Quem tá ofertando melhor dali. E você acha que tem a possibilidade disso acontecer no Brasil e de dar certo? De ter... É. Nesse a Gol, ela até fez, né? Um ali, a Gol fez um pet lounge ali em Guarulhos e tal, né? Tanto que tem algumas imagens, mas não é tão assim que nem a Lufthansa, né? É, eu acho que eles estão tentando. Eles estão tentando. Eu acho que se eles já melhorarem a logística, já ajuda muito, sabe? Porque hoje o que eu vejo que funciona neles é logística. Tanto que, assim, a caixa, ela recebe a etiqueta do voo, igual uma mala. Eles têm rastreabilidade. Você deixa o voo internacional, eles falam, ó, 2 horas antes do voo,
Seu animal tem que estar lá no negócio de bagagens especiais, sabe? Onde você põe mochilão, guitarra, essas coisas. Tem que estar lá. Meu, eles conferem, põem forca-gato em tudo, conferem voo, tudo, beleza. E é aquilo que a gente estava conversando. Entrou no voo, pergunta, cara, meu cachorro está lá embaixo? Foi um AirTag. Meu cachorro embarcou e tal. Então, acho que assim, a companhia está tentando, mas o tutor também tem que, né? Fazer a parte dele. A parte dele também. Né? Adaptação com caixa. Esses negócios, por exemplo, de... Por que, que vai embarcar para Fortaleza 2 horas da tarde? Bom, pega um voo noturno, né? Direto. Um voo direto, noturno, onde a temperatura já está mais baixa. Né? Então, também, eu acho que assim, tem potencial. Mas eles precisam trabalhar muito. Eu acho que é a logística. Eu acho que eles têm que trabalhar. Porque, por exemplo, a Latam Internacional, ela funciona muito bem. Muito bem. Por muito tempo, ela era a única que fazia Estados Unidos. Pra gente. É, ainda é, né? Hoje a gente não tem quase nenhuma companhia aérea que faz. E ela até funciona muito bem. Ela pode não ser a mais pet-friendly de todas, né? Mas é, de pet-friendly, eu digo de... Ai, que legal, um cachorro e tal, né? Mas funciona muito bem, muito bem, muito bem. Se cada um fizer a sua parte. Sim, e a Internacional, mas eu não sei se é porque é outro administrador, outra administração, outro PJ, enfim, mas funciona muito bem. Mas eu acho que é isso que a gente também comentou, ah, por que que falam muito das coisas com isso? Sim, porque é raro, né? Era isso que eu ia te perguntar, exatamente isso. Por que se divulga muito mais o que deu ruim do que a quantidade dos que dão bom. Você tem esse número? Tipo, quantos cachorros viajam por dia? Sei lá. Não tenho de cabeça, mas eu imagino que sejam muitos voos. Muitos. Se por voo podem... Tem voo que aceita até 8 animais por voo. Assim, o que eu imagino é que deva... Meu, e no mundo inteiro deve embarcar, sei lá, uns 5 mil, 4 mil, não sei. Né? Pensando em todas as rotas. Quantos tu já embarcou, desses que tu já embarcou, sim, quantos que deu ruim? Nunca. Sim. Então. O mais ruim que deu foi esse cachorro aí que a Lufthansa. E assim, no dia seguinte o cachorro estava impecável, e quando ela voltou para a Alemanha, botaram ela até numa salinha lá. Ela falou, moça, assim, na Alemanha meu cachorro ter ficado, tá tudo bem. Aqui no Brasil não vai dar. Aí, moça, não, vai entrar nesse voo. E aí, assim que ela chegou no Brasil, ela falou, o que eu faço? Eu falei assim, AirTag. É a primeira coisa. Porque quando a gente colocasse a AirTag, a gente ia ver se o cachorro tava vindo pro Brasil. Porque a gente passou a noite inteira acordado e a gente falou assim, cara, será que esse cachorro tá nesse voo mesmo? Né? E assim, olha que engraçado, em nenhum momento a gente pensou que o cachorro tinha morrido, a gente só realmente pensou que o cachorro tinha se perdido, mas em nenhum momento, tipo, morreu. Mas é isso, eu acho que como tem muito voo, como saem muito voos, né, do mundo inteiro, quando cai vira notícia, e quando morre vira notícia, né? Eu acho que acaba acontecendo isso, mas a chance de dar ruim é aquilo que eu estou pensando, é 1% em meio, né, a tudo. E aí você trouxe um dado legal, né? Que é os que dão ruim... Normalmente é por sedação. Normalmente é por sedação. Então já não dá ruim. E quando não dá, não é um problema. Sim, sim. Porque, na verdade, a questão é que eles fazem todo o cuidado. Assim que o cachorro entra... Eles já ativam, o piloto já recebe a cartinha de que tem carga viva e ele já vai preparar tudo lá, né? Assim, aí é traumático, gente. Não vou falar que para todos os animais vai ser uma experiência maravilhosa, né? De certa forma, acaba sendo. Eu pego gatos, por exemplo, que viajam, chegam lá, ainda ficam 2, 3 dias, né? Ah, o gato. Eu saí de São Paulo e cheguei aqui em Alphaville, tipo isso. E o meu gato também não viu. É isso. Então, assim, não vou falar que, ai, nossa, vai ser dos deuses a viagem. Não, até pra gente é estressante. Então, assim, é de certa forma. Então, por isso que a gente tem todo o papel aí do dono também de, pô, adaptar na caixa, exato.
Exato. Uma vez eu embarquei um cara que ele me ligou e falou assim: ah, eu preciso embarcar no final da semana que vem. Falei, bora então fazer documento. Aí eu falei, tá. Ele falou assim: ah, que caixa que eu compro? Ui? Eu falei, cara. Os cachorros foram pro Canadá lá na caixa, chegaram vivo, tudo, mas assim, o estado de estresse eu não consigo dizer, entendeu? Porque não foi adaptado. Né? A gente teve uma história, tem uma história que é de uma aluna, a Mari, Mari Uchoa, ela é lá do Canadá. E a gente fazia ela fazia parte do meu grupo de elite, e ela vinha, acho que 2 anos seguidos, ela veio, 2 ou 3 anos seguidos. E aí, no primeiro ano, ela veio com a caixa dela normal, não foi? Aí, no segundo ano, quando ela foi embarcar, eles falaram, não, pode comprar outra caixa. Aí, nem sei de onde ela tirou, se assim, E pergunta para ela, da onde saiu aquela caixa, aquela mansão que você vê? Ela não cabia no carro. Eu me cabia dentro. Não, era uma caixa. Eu peguei uma vez um labrador, assim, meio fora da curva, assim. É, também, meu, uma caixa surreal, surreal. São Bernardo também, normalmente. Era gigante a caixa, era gigante. E aí também, isso também tem limite, tem companhia que limita a altura também, até 1 metro e pouco, se não me engano é 1,20 m. Passou disso, carga. E para companhia, exato, e também para companhia, de certa forma, às vezes se torna interessante, né? Que eles acabam ganhando um pouco mais também na carga, né? Então, às vezes, acaba forçando um pouco ali, mas, assim, isso é de companhia para companhia, né? Mas se dá para embarcar no porão, vai. Eu sempre tento, assim. É que tem alguns que eu olho e falo, cara, não tem milagre aqui que vai fazer, né? Eu embarquei uma vez um Golden, que a moça falou, eu garanto que meu Golden pesa 27 quilos. Eu falei, eu vou ver. De fato, o Golden ele pesava, era um Golden mini ali, né? Falei, nossa, deu sorte. E ele veio de Dubai. Não, e ele veio de Dubai, não sei se era linhagem lá de Dubai. Uma linhagem meio... pode ser, porque aqui os Golden daqui, Deus me livre. Tudo 60 quilos, já não pega. Já não pega. Passou. Foi a fase do Golden Slim, né? Do Golden Fininho. Hoje todos os cachorros, né? A gente já pega... né, difícil, você sabe, assim, não é o tema, mas eu peguei uma vez um pug magrinho e o doutor falou assim, ai, nossa, todo mundo para na rua perguntando se ele tá doente. Eu falo, cara, que padrão isso. É que as pessoas estão meio que síndrome de vó, né? Minha avó tinha essa parada, não, você tá muito magro, tem que comer mais. Tipo isso. As pessoas têm síndrome de vó. E aí, quando eles descobrem que não pode ir na cabine, aí começa, né? Aí começa o regime, aí faz milagre. É, em 10 dias. Era uma das coisas que aconteceu com o Boston, tinha alguma coisa relacionada à dieta dele. Foi exatamente isso, ele precisava emagrecer um pouco para poder entrar na cabine. Eles começaram a entrar com uma dieta que o veterinário passou. Eu vi essa história, gente, que bizarro. Ele começou a fazer dieta para pesar o que precisava para pesar para ir na cabine, e deu no que deu, né? A dieta que o cara... Não, às vezes a gente consegue, mas é o que eu falei, tem que emagrecer com saúde também, né? Também... pegar um pug de 12 e falar que ele vai chegar a 7. Não. Nada, assim. Não. Não dá nem pra fazer atividade física com o pug, senão você mata ele. Exato. Não, e normalmente, assim, embora seja um tempo longo de processo, é um tempo curto também para emagrecimento, né? Tô falando ali de 2, 3 meses pro cachorro emagrecer. Já aproveita que vai treinar a caixa pelo menos uns 6 meses antes e já entra com a dieta 6 meses antes. Sim, também, né? Já treina antes. De 6 a 8, dependendo do cachorro. Sim. É, já pesa ele, já vê qual que é o cenário que você tem, né? Lembrar que a caixinha de cabine pesa normalmente 1 quilo, vai, tem menores. É que a Latela liberou, né, o peso. Não, nem falo, não, mas eu nem falo nem só para quem vai na cabine, mas para quem vai no porão. Sim, às vezes se, até porque por conta de custo, né? Porque hoje, quando você faz um animal no porão, você tem o custo da passagem aérea do pet, ponto. Agora, quando você vai por carga, você tem que pagar um agente aduaneiro. E isso tem um custo bem elevado. Então, o custo começa a aumentar consideravelmente o processo. Né? Então, por isso que a pessoa fala, ah, cara, não quero ir como cargo. Ele vai num avião de passageiros, assim como o outro, mas
ele tem a liberação aduaneira. Então, meu, é muito mais caro. É muito melhor treinar o cachorro. Muito melhor, com certeza. Muito mais barato também, inclusive. Normalmente. Exato. R$6.500 na caixa. Ela de ouro? Nossa, mãe do céu. Acho que foi no transporte. Porque a caixa mais cara que eu já vi é uns 3.800. Não, às vezes... Então pode fazer sentido. Porque uma Cobase, Pets, hoje cobram uns 3.800. Na hora de embarcar, eles não deixaram embarcar por causa da caixa. Outra lá, já. Ainda que eles deixaram, né? Porque eu já tive gente que estava vindo de Amsterdã para São Paulo e o fecho de um, né, não estava ok. Só que ele já tinha feito essa viagem umas 4, 5 vezes. Meu, a hora que foi pegou lá. Pegou um cara lá de mau humor que falou: não vai embarcar. Ô, Dani, você tem uma história assim, que tipo, é muito marcante? Aqui a gente faz sempre uma. A gente pede para o convidado trazer uma história que é muito marcante. E, tipo, tanto para bom quanto para ruim. Pensa nessa história aí que daqui a pouco você fala ela. Vou dar uma dica aqui de caixa de transporte. É o seguinte. A gente estava conversando aqui, né? Acho que foi o caso da sua irmã. Talvez seja essa história que você venha contar. Não sei se vai ser essa. Mas a Dani falou que a irmã dela... chegou a treinar o cachorro ficar na caixa? Não. Até chegou a fechar a porta, né? Ficou lá uma meia hora. Gente, dica master aqui para vocês que vão viajar. Tem que total. Você tem que deixar o seu cachorro, você tem que fazer esse processo de acostumação no cão, gradativo, né? Então, sempre começa com a caixa aberta, ensina o seu cachorro a gostar da caixa aberta, depois você fecha a caixa, põe a parte de cima da caixa, né? Caixa aberta, que eu digo, a caixa desmontada. Depois você põe a portinha, e aí com a portinha você vai fechando e vai aumentando o tempo que o seu cachorro vai ficando ali dentro. Então você começa com 5 minutos, vai para 10, meia hora, uma hora, até que você consiga fazer um tempo total que vai ser a viagem. Então se o seu cachorro vai ficar 15 horas viajando, ele tem que ficar 15 horas dentro da caixa. Ele tem que aprender a ficar as 15 horas dentro da caixa. Sim. Tá? Até para você já ir treinando a bexiga dele. Evitar alimentação, ingestão de água. Gente, E levar para fazer as necessidades antes de colocar antes no... de fazer. E lembrar que assim, né, não é... Vai, muitas vezes os voos, a grande maioria são 12, 13 horas de voo, né? Você pega um ou outro de 14. Mas tem um período pré e um período pós, né? Eles já são deixados 2 horas antes. E normalmente você pega eles 1 hora e pouco depois, né? Quase 2 horas também. Você pensar em 14 horas, são 18 horas do cachorro. É bastante, é bastante. Dificilmente a gente conseguiu fazer isso com o da minha irmã. Eu acho que ela chegou a deixar bastante tempo, não sei quanto tempo, mas acho que 18 horas não. Acho que não chegou a tudo isso. É bem... bem... Tem que acostumar, sim. E aí, como você falou, não é uma, né, quando é uma mudança, tipo, a gente tá mudando, a gente não vai voltar. Gente, vocês não tem o que fazer. Tem que treinar, né? Tem que treinar. E assim, quando eu falei com a minha irmã falou assim, não existe a possibilidade de deixar. Não existe. E é isso, tem que levar. E tem que fazer a vida junto lá, né? Sim. Não dá para você, eu vou me acostumar tal, e aí depois eu trago o cachorro. Meu, você já acostumou a viver seu cachorro lá. E aí você vê que o cachorro tá morando bem aqui, com a avó, com a tia. Tá até gordinho. Quando você vier pro Brasil, você vê ele, né? Então, assim, é bem essas possibilidades. A gente precisa ter que embarcar, não vai fazer o jeito. Então, o jeito é acostumar, é ensinar. E isso vai se tornar muito mais tranquila a viagem, né? Muito mais tranquila. E menos traumático, né? De toda forma. Esse negócio de fazer as necessidades antes, principalmente, né? Levar lá, faz o xixi, faz cocô, faz tudo. Não fica dando demasiada quantidade de água, nem né? De comida, nem né? Nem de comida. Não dá coisa diferente para comer, porque vai vomitar, vai ter diarreia, vai dar ruim, é bem isso.
Bem isso. E você, Dani, com seus cachorros, o que você faz quando você viaja? Eu deixo lá no gravel. Aquele parque divertidíssimo deles. Alguma chance de... Não, sério. Né? A Dani, quando viaja, ela deixa o cachorro com a gente lá hospedado na minha hospedagem. Mas, sei lá, vocês vão mudar. Ah, provavelmente vai junto, né? Não, vai junto, óbvio. Mas o que você vai prezar por eles? Ah, eu vou tentar levar em cima, vou tentar... Lembrando do que a gente está falando, sim, né? A gente está falando da Beth e do Abel. A Beth está pesando quantos quilos? Gente? 14. Então a Beth... Já era. Beth vai por um. Beth vai por um. Eu iria, com certeza, adaptar em caixa. Com certeza. Uma coisa que eu faço muito e que ajuda é a questão de cansar o nosso pet no dia da viagem. Eu acho isso muito mais interessante do que a gente abrir mão de medicamentos. Tem alguns animais que vão precisar de uma gabapentina, de um Donarém, porque são pacientes muito, muito difíceis. Até porque, assim, a gente fala, adaptação, a gente quer que todo mundo se adapte, mas às vezes vocês já pegaram casos difíceis. Você fala, putz, tá difícil isso aqui, né? De se adaptar a algum trauma, né? O cachorro tem algum trauma de ficar em lugar fechado, enfim, né? Trauma com homens, com barulhos, e aí vem lá a caixa, pá, né? O negócio, óbvio, então assim, a gente sabe que tem alguns que são mais difíceis e a gente precisa fazer alguma medicação de forma a tranquilizar, não sedar, porque a gente não vai sedar e não podemos sedar. Mas deixar esses animais um pouco mais permissivos. Mas, assim, eu já tive casos, e é o que eu faria com a minha cachorra, eu deixaria 3-4 dias lá no parque. Deixa, porque aí eles ficam uma semana dormindo, né? Eles voltam. O Abel parece que ele gruda, assim, no sofá, que ele não sai nunca mais lá. A gente fala que ele carrega por indução lá. Então, aí ele deve ficar lá no sofá. E aí, cansando loucamente, meu, põe eles, praticamente pega eles para ele entrar na coisa. Meu, o cachorro só vai falar, só quero dormir. Tchau. Tchau. Quer um voo noturno que já ajuda? Sim. Graças a Deus, a grande maioria dos voos para a Europa são noturnos. A grande maioria. É um ou outro que você pega à tarde, né? Mas a grande maioria já é noturno. E é isso. É cansar, fazer as necessidades, deixar ali, de certa forma, alimentado com um prazo, né, de saber que se tem hábito de vomitar ou não, e vai. Põe uma AirTag, já pôr uma AirTag, com certeza. O Abelzinho ali é na cabine. Inclusive, uma das mudanças agora na lei foi essa. Sim. Os cachorros agora vão preciso ter rastreabilidade. E o veterinário no local. Isso é muito importante. Sim. Isso é muito importante. Ah, mas eu acho que é uma... Vamos lá, né? Meu lado chato e eu não crítico. Sei se o veterinário vai, tipo assim, ah, vai estar lá para fiscalizar todos os cães. 24 horas? Eu acho que ele vai estar de prontidão caso aconteça. Tá. Uma coisa que funciona, por exemplo, é em Portugal, tá? Portugal, todo animal, quando ele chega, independente da cabine, porão, carga, ele é examinado por um veterinário. Todos. Ainda no aeroporto. Você só sai da área quando você paga a consulta veterinária lá, 40 euros. E aí, o que a gente faz? A gente precisa avisar esse aeroporto que está chegando. Então, o tutor manda um e-mail falando, oi, eu estou chegando com o meu animal no voo tal, saio do Brasil hora tal, chego horário tal, e segue os documentos do meu cachorro. Zoom. Eles respondem em horas, tudo certo com a documentação, te aguardamos. Obrigada. Então, essa logística funciona, porque vai ter um veterinário lá naquela hora que você chegar. Entendi. Acho que provavelmente é isso que eles querem. É isso que eles querem. Eles vão ter que fazer isso. Tipo, ter de repente, olha, voos que aceitam animais, das 8 da manhã às 6 da tarde, que é quando a gente tem veterinário. Um voo é às 8 da noite. Não vai aceitar animal nesse voo, meu anjo. Vai no próximo. Aqui chega às 6 da tarde. Para você ter o veterinário para inspecionar. Mas aí eu fico vendo na parada do veterinário o seguinte, você manda um cachorro agressivo, ou que um cachorro que não se dá... Como que o veterinário vai mexer nesse cachorro? Não mexe. Não mexe, passa batido. Você vai botar a mão na caixa lá, vai tomar uma delícia. A minha, por exemplo, eu ia falar assim, não toque. A gente tem, né, às vezes eu embarco gatos irracíveis, assim. Você não consegue mexer na caixa.
E eles fazem a conferência do chip veterinário. Não sei se eles tiram ali, se tá eles louco, dão os examinados. Se você tirar, você não põe nunca mais. Tipo, dá um. Tá bem. Ali. Eu tô respirando. Olha, você falou por aqui. É, não, é realmente, ele é tricolor. É muito relativo. Que nem, esses dias apareceu também um cachorro que tava todo machucado. Aí você começa a pesquisar e vai entender. Ah, que foi negligência da companhia aérea. Cara, não era negligência de companhia aérea. Não. Porque a caixa não estava amassada, a caixa não estava torta, a caixa não estava danificada. Aonde o cachorro estava machucado era internamente. Ou seja, esse cachorro se automutilou dentro da caixa. E normalmente o tutor escolhe uma caixa minúscula, né? Também. É, sim. Não, e aí os cachorros estavam com as patas machucadas, de raspar a caixa e de se morder. Coitado. Então, tipo assim, uma situação dessa, aí você vai abrir a caixa, você como veterinária ali do aeroporto vai ter que abrir a caixa para ver aquele cachorro. O que, que vão falar? Foi a hora que abriu a veterinária e o cachorro... Não vão Exato. Falar que foi o cachorro durante o voo. Tá? Então, a minha parte crítica é essa, tipo, cara... Quem vai provar que aquele que não foi uma coisa, que, né, é uma das coisas que eu falo aqui. Como você prova que jacaré era Lacoste? Sim. Monitoramento. Aí é o negócio. Aí eu acho que é isso. Você tem que fazer, tirar foto. Aí você tem que começar a ter um dossiê ali, entendeu? Se o cachorro veio assim, o cara pega... É igual quando você deixa o carro lá no valet, que ele olha se tem ralado, né? Ele vai marcando para ver se está ralado o carro, ele vai ter que fazer esse monitoramento. E assim, tem um ponto importante que é a questão do atestado de saúde veterinário, né? Que eu, particularmente, eu não faço nunca um atestado se eu não ver o cachorro. Não existe essa possibilidade. Ô, Dani, faz um aí para mim, não faço. Eu me desdobro, vou até não sei aonde para ver o cachorro, eu peço para a pessoa vir até mim, mas eu examino o cachorro de cabo a rabo. De cabo a rabo. Porque, assim, não dá. Tipo, se aquele cachorro tem alguma cardiopatia, sei lá, morre, depois vai vir para mim, né? O que eu autorizei? Ele vai ocupar a companhia aérea, né? Não, primeiro é a companhia, aí depois a companhia vai tentar se isentar de todas as formas e vai culpar o veterinário. Ah, o veterinário. Na grande maciça maioria das vezes, o cachorro está apto para viajar. Na grande maioria das vezes. Mas é isso, eu entendo, porque tem veterinário que tem medo mesmo de cachorro, mas medo eu vou te de falar gato. Uma coisa, Dani. Tem veterinário que vamos supor, que libera lá, que dá o laudo e libera, mas tem dono que quer isso. Uhum. Porque é o seguinte. O que mais a gente recebe, aí eu mando mensagem para você e eu peço ajuda sua, ou então a gente conversa, né? Porque nesses dias apareceu uma situação que a gente está conversando com você sobre isso. A pessoa, ela quer resolver. Então, tipo assim, ó, eu tô indo viajar, você pode eu atestar o cachorro dela que tá apto para viajar? Eu não sou nada, velho. Eu não posso fazer isso. A pessoa tem que ter essa noção. Então, se o veterinário... Sim. Se ela conhece o veterinário... Como é que eu falaria o veterinário? Tipo, como é que é? Tipo, advogado, boca de porta, né? De cadeia. Conhece o veterinário ali, o cara. Ela tá pegando e ela não tá nem aí, cara. Sim. Ela não tá nem aí. Sim. Ela isso tá também pedindo é um pro adestrador. Ah, então, se é adestrador, você atesta que meu cachorro pode viajar? Não, mano. Você tem que passar primeiro você no psiquiatra e depois, né? Seu cachorro passar no veterinário. Sim. Se o psiquiatra não te liberar. Esquece o cachorro, você não vai conseguir levar para lugar nenhum, né? Sim, né? Sim. Então a gente tem que pensar muito nisso. Às vezes a pessoa tá tão nesse fluxo, ah, eu vou conseguir, que eu vou fazer. É o famoso jeitinho brasileiro, né? Exato. É o jeitinho brasileiro. É tipo, ah, eu quero alterar a data para dar tempo de viajar. Não. Não tem. Eu já vi isso relacionado à vacina. Nossa, já de, vou aplicar essa vacina aqui hoje, porque tem um prazo de 30 dias, mas você coloca a data daqui a. Coloca a data de 30 dias Sim. atrás. E assim, às vezes me perguntam, eu falo, eu não faço, isso eu não faço. Faço, eu já tive colegas assim que foram responder praticamente judicialmente, quase perdeu o conselho regional dele por isso.
Então, eu não faço. Mas a gente sabe que tem muito veterinário que faz, né? Pagando, com certeza. Né? Mas é, isso na não mão, é legal, né? Mas, assim, não é legal. Até mesmo pelo cachorro, né? E é o que eu falo. Sempre que me perguntam, ah, esse veterinário, eu falo assim, cara, lembra da Covid? O vídeo veio por alguma coisa também. Se alguém fez alguma coisa errada, alguém passou alguma coisa. Então, assim, imagina você passa raiva pro Reino Unido. E os caras estão livres de raiva há mil anos. E aí, porque eu faço uma vacina com uma data errada, é uma coisa muito séria, sabe? Falo, gente, uma coisa tão séria. Por que você vai ficar mexendo na data? Desculpa, se programa. Eu trabalhei numa clínica uma vez que, tipo, a moça falou pra mim, ela falou assim, cara, aqui se precisar mudar, eu falei, cara, não vou. E aí eu comecei a instituir, eu falei assim, gente, quando for novembro, solta uma mensagem no Instagram, uma coisa assim, você que quer viajar no final do ano, chegou o momento de vacinar o seu cachorro, senão você não vai conseguir ter a documentação, por favor, não sei o quê. Pra pessoa pra se programar também, sabe? E aí a pessoa não se programa e eu que me ferro. Não faz sentido. E o país lá se ferra, né? Pega um cachorro com raiva. Não faz sentido. É, eu acho que é uma das coisas que a gente preza bastante, né? Gente, em todos os nossos negócios aqui, que é uma coisa que, como você falou, é integridade. Não. É nós sermos íntegros de cabo a rabo. Que nem essa moça que me contou essa história, meu, foi difícil, assim, uma história bem difícil, assim. Fiquei com muita dó. Ela falou, ah, tô com medo até do meu cachorro, dela viajar, porque ela só ia viajar por uns 40 dias. Ela falou, do cachorro morrer enquanto eu viajo. Falei, cara, sinto muito. Eu não tenho como mexer nisso. Não tenho, eu não tenho como mexer. Infelizmente. E aí, falando sobre isso, chegou o momento do seu brilho. Tem pergunta? Manda pra gente. O transporte terrestre, a parte de ônibus, hoje a grande maioria das companhias, das empresas, né, rodoviárias, elas aceitam pets. Eu recomendo sempre viajar com uma pessoa, nunca em bagageiro. E a regra normalmente é a mesma que uma viagem de avião, tá? Mas você pode comprar Pode. Pode. Eu sei. Esse você pode. Esse você pode. Se eu não me engano, é até 10 quilos com a caixa. Sim. Eu acho que se for para ir no bagageiro, aluga um carro e vai. Eu tive uma história assim, o meu cachorro foi no bagageiro do ônibus. Imagino. E a Elis falou que estava de Teresina para Fortaleza. Ela foi de ônibus. E a cachorra dela foi de avião, porque ela não... Não, eu não confio. Recentemente até teve um caso ali no Fantástico, né, que passou de uma empresa, não vou saber recordar agora o nome, mas estava tendo problemas com o transporte terrestre. Praticamente assim, eu tenho até alguns, é que para mim não vem muito nacional, né, porque o nacional, o veterinário consegue desenrolar muito bem. Mas quando vem, eu falo, se é para ir no bagageiro, aluga um carro e faz uma viagem mais... A minha cachorra pesava mais de 10 quilos com a caixa e eu não tinha opção de voo. A gente foi de táxi. De Brasília. É isso. De Brasília para Minas Gerais. Faz 600 mil paradas. Meu, eu não sei te dizer, mas eu imagino que eles devam ter a regra deles de igual de companhia aérea, tipo igual companhia aérea, até 10 quilos e tal, porque é aquilo que a gente conversou, chega a ficar insustentável um cachorro, um golden, no olhando. O Samoyeda destruindo um pelo, soltando pelo no... Você precisa comprar passagem com antecedência. Sim. E você precisa apresentar a documentação. Vacina de raiva com mais de 30 dias e um atestado de saúde. Dentro. O bar? Que dó. Então, é difícil. Eu não recomendo, assim. Hoje tem até umas empresas que fazem esses courier, né? Que eles chamam, que é, eles mesmos levam em vans e tal. Mas foi uma dessa aí que saiu no Fantástico que até morreram alguns animais e tal. Aí eu
cara, aluga um carro, se torna uma viagem bacana. É difícil, mas... Mas assim, sabe, tipo... 12 horas com as minhas cachorras, e é muito legal, porque você para, faz xixi, você vai... Eu acho assim, essas coisas assim, é necessário? É necessário. Eu não sei se eu viajaria, tipo, vai, vou pra Fortaleza. Nossa, cara, ia te ligar, sério. Não, eu não levo. Eu fui pra Recife agora. Não ia fazer isso. Eu não Só levo. Se fosse mudança mesmo, não sabe? Levo. Não. Não, depende do roteiro. Se você faz um. Não, porque eu gosto de dirigir. Tudo sabe? Bem. Então, ia falar igual o Schwerstein, né? Aquele Golden lá que tava atravessando tudo. Ai, tenho uma vontade de fazer isso. Não, você... Eu tenho muito cliente. Sabe o que eu tenho? Muito cliente que vai pro Uruguai de carro. Muito cliente. Com cachorro. Com cachorro. Sai, pega, sai de São Paulo, vai pro sul. Vai descer. E vai pro Uruguai. Dias e dias de viagem. Dias e dias. Não, você faz roteiro, você para nas cidades, aí fica nas pousadas. Coitado do cachorro. Não, o cachorro tá firme, não, mas aí, se já tá acostumado, beleza. Essa questão, tipo, costume. Agora vai colocar um speedzinho lá. Eu vou falar pra vocês. Eu só levo pra TV Aparecida. Que são 3 horas para ir, 3 horas para voltar, porque ela é a estrela principal do negócio agora. Tipo, mais que isso, não. Cara, sério, não. Deixa o sítio, fica lá jogado. O pessoal manda mensagem de manhã, de tarde, de noite. Enche o saco de tanta mensagem que manda. 500 mil vídeos. Sei que tá tudo bem, qualquer coisa ainda tem acesso. Pra... Eu, particularmente, eu só recomendaria se você vai viajar mesmo. Senão, é melhor você mandar de avião. E fazer um esquema com a companhia aérea. Eu acho que é mais seguro e mais rápido, né? Você está falando de um voo, muitas vezes, de 1 hora, né? Muito mais rápido do que... A gente tem uma amiga que ela fica fazendo ponte aérea no Rio. Ela tem um American Bully. Ela, às vezes, ela leva de carro. Meu, perrengue. Só leva também quando precisa ver família, vai ficar um tempo maior e tal. É muito perrengue levar o cachorro assim. Não sei se eu levaria. Nossa, não, eu não. Bom, estamos chegando ao nosso Ai, meu Deus. E agora chegou a hora da sua... Vou contar uma história que marcou muito para mim, até muito nessa coisa que a gente conversou de porão, suporte e tal. Essa moça, ela entrou em contato comigo para levar um cocker para a Noruega. E assim, a primeira vez, o primeiro contato que eu tive com ela, ela falou para mim: é meu suporte. Eu falei: tá bom, é seu suporte, ok. Não questiono. Qual é o seu problema com o psiquiatra? Não questionei. Falei, tá bom, é seu suporte. E aí, quando eu fui na casa dela, eu comecei a conversar com ela, que não era o corredor da morte, ou por eu. Falei, meu amor, esse cocker, era uma cocker filhote ainda. Falei, meu Deus do céu, essa cachorra vai tocar o terror no avião. Falei, você não vai em Noruega, gente. Quem vai para a Noruega de voo? Só tem Lufthansa, o KLM que faz. E eu falei, imagina, você nunca vai conseguir um suporte ali, né? E ela falou, tá bom, né? E eu começava todo dia a amadurecer e plantar sementinha na cabeça dela. E aí ela pegou para mim e falou, não, não quero, é suporte. Eu falei, tá bom, vamos fazendo o processo. Fizemos tudo, vamos fazendo o processo tudo direitinho e tal. Chegou um dia, ela me ligou e falou assim, qual é a caixa que eu compro? Eu falei, nossa, mas como assim? Aí já tô me convencendo. Aí ela comprou aqueles botões, né? Talking Dog. Comprou os botões. O cachorro até tava pra ele se operar. Falei assim, esse cachorro é inteligente, né? Ele vai conseguir, ela. Aí vou comprar a caixa. Meu, começou a adaptar a caixa, tudo e tal. Ela mandava vídeo. Olha, ela tá brincando dentro da caixa. Eu falei, viu? Ela, nossa, hoje eu vou deixar ela fechada o dia inteiro aqui na caixa. Eu falei, viu? Bom, fez, ela falou, só tô com medo de perderem agora. Falei, não,
Não são vai vários, perder. São vários medos, é, né? É, vai. Ela falou, morrer já sei que você já me garantiu que não vai. Eu falei, não, calma, não garante, mas a provavelmente não vai. Bom. Você tá ainda dela, vou pegar uma KLM. Meu, ela ligou, acho que 8 vezes na KLM para confirmar o voo certinho, porque isso também é outra coisa, né? Você liga, fala, ah, tá bom, pode. Aí desliga dela e liga, oi, cachorro? Sim, pode, né? E aí ela ligou umas 8 vezes, a KLM uma hora virou para ela assim, moça, tá confirmado. Porra, tipo, o que mais você quer, né? Ela falou, não, tá bom, beleza. Aí pegou, foi. Aí ela começou a me mandar, ela me mandou foto da AirTag do voo inteiro. Ela, olha, estamos no oceano. Olha, estamos aqui. E aí a cachorra chegou, ela conseguiu filmar a cachorra entrando no segundo voo. Ela falou, ai, ela está entrando, tá? Conseguiu. Chegou na Noruega, ela falou, Dani, cara, zero problema, a cachorra chegou melhor que eu. Eu fiquei toda preocupada no voo. E a cachorra, tipo, mó feliz. Falei, lógico, chegou lá na Noruega, falou, meu Deus, que delícia. Outros que ares. Delícia. Que friozinho. Tô vendo a aurora boreal aqui. Saiu de boa, tal. Calma. E aí, depois de uns 2 meses, ela me indicou um cara que trabalha na empresa dela. Um iorquezinho. E aí, eu falei, ai, nossa, um iorque, ai, Noruega. Pô, legal. Ela falou, ele falou assim, caixa que eu compro? Eu falei, não, o senhor dá pra ir na cabine. Ele, ela falou que foi tão tranquilo lá. Ai, vamos lá. Ele embarcou semana passada, ele foi na cabine. Ele falou, ah, vai, já que dá, era mais barato. Ele falou, ah, vou na cabine. Foi na cabine semana, faz umas 2 semanas. Ele falou, não, agora estamos dois aqui, vamos se conhecer, porque eles nem se conheciam na Noruega. Eu falei, pô, que legal. E assim, é isso, o primeiro momento é aquela coisa, cara, não dá, é suporte, você quer... depois você fala, calma, eu vou amadurecer a sua ideia e tal. E é isso, é a parte de vocês junto no adestramento, no treinamento, isso é muito importante. É, e é dedicar, e muitas vezes eu falo, o voo direto, que a gente falou, pô, é uma vez que você tá levando cachorro, gente, paga um pouco mais caro no voo direto, ah, eu tô ficando zecado, é, eu sei, isso. Pô, é uma referência, assim, né? Você até falou, ah, se você levasse minha cachorra, provavelmente eu ia escolher Lufthansa. Eu ia falar, vai lá de Lufthansa. Vai lá pro Lufthansa. Lá. Eu desço na Alemanha e de lá eu me viro. É tipo isso. Porque lá você consegue viajar de trem, tudo bem, de forma bem tranquila. Boa. Muito bom. Muito bom, muito obrigado por esse papo. Imagina, obrigada a vocês. Vamos contar uma história. Da onde que a gente se conhece? Do treinamento da Foxy. Quem foi essa cachorra? Ai, minha border, maravilhosa. Ela faleceu ano passado. Ela faleceu ano passado com 9 anos, esse ano ela ia fazer 10. Eu acho que você começou a treinar ela quando ela tinha 1 ano e meio, mais ou menos. Caramba, faz tempo, hein? Que ela era pouco reativa com o cachorro, imagina. E aí, resolveu? Resolvi? Resolveu. Mas eu tenho parcela de culpa, eu não fazia tudo que tinha que fazer, né? Tinha, né, pelo que você sempre fala, eu passei, ah, não é pra passear com o celular na mão. Aí toda vez que eu passava com o celular na mão, o cachorro tentava avançar o cachorro. Aí quando eu pegava firme, o cachorro respondia. Mas é tudo assim, né? Assim como de longa data. Né, e agora você, né, fez com que o Abel e a Beth se tornassem os melhores amigos, e eles são os melhores amigos hoje. Eles não se separam. E agora o Zeca entrando lá também, sendo o melhor amigo. A boa dos pequenos. É, os rebaixados lá, as gangues dos rebaixados, os 3 rebaixados. Gangue dos rebaixados, é verdade. Tudo rebaixado lá. Boa. Ô, Dani, aqui a gente faz um negócio. A gente tem um presente para você, muito simbólico. Ai, que lindo. A gente, a Agatha é a louca das plantas, né? E dos cachorros. E aí a gente faz um vasinho com essa planta, que a Agatha sabe te explicar muito melhor como funciona e tudo mais. Mas o que ela quer dizer? Ela é... Eu vou te contar a história básica dela. Eu descobri essa planta aqui pela minha esposa, ganhou de uma cliente dela. Ah, planta da amizade e tal, não sei o quê. E a gente tem essa planta lá em casa, a gente cultiva ela e cuida muito dela. E a gente sempre lembra de quem deu a planta pra gente. Ai, que legal! E ela dá vários frutinhos, então ela é super, super fácil de cuidar. E aí, a gente teve um podcast aqui com a
Cristina do Ânima, super legal, e ela também faz algo bem parecido em relação a isso. Na verdade, ela tem a parte de dos cães quando morrem e tal, ela crema, e aí junto, na hora que ela enterra, ela fala para os donos plantarem uma planta. Olha que legal. Que vai se lembrar do cão. Ai, que legal. E a gente juntou o New útil ao agradável e a gente está presenteando, gente, os nossos muito amigos. Obrigada. Com essa plantinha, tá? Muito obrigada. A rega. E a luminosidade. Tomara que ela frutifique. Com certeza. Não, porque ela não dá fruto, né? Tem a criança. Tomara que ela cresça. Aí ela vai brotando os filhotinhos do lado, assim. Sai da raiz, né? É super fácil. Os brotinhos. Aí, quando sair o brotinho, você corta e dá para um amigo. Ah, que legal. É muito assim, sabe? Ai, muito obrigada, gente. Beleza? Muito, muito obrigada. Espero que você tenha gostado. Adorei. Curtido. Saiba que você está em casa sempre que você precisar. Sim, muito obrigada. É só gritar que a gente está aqui para te ajudar. Sim. Beleza? Obrigada. Muito obrigado. Obrigada, viu? A gente vai deixar aqui nos nossos... Na descrição do vídeo, todos os seus contatos para quem quiser viajar com o cachorro. E aí eu deixo da Lufthansa também o vídeo da Lufthansa para vocês. Boa. Aí, então, quem quiser viajar, levar o cachorro, você faz esse atendimento só em São Paulo? Como funciona? Muitos países eu consigo prestar assessoria remota. Então, por exemplo, Europa, de uma certa forma, eu atendo bastante gente de interior até fora de São Paulo. E aí eu consigo fazer de forma remota. A pessoa só precisa do veterinário lá para fazer a parte prática, né? De aplicar vacina e tal. Mas eu acabo orientando também esse veterinário, porque eu falo, me ajuda a te ajudar, né? Se o veterinário faz errado, eu não consigo terminar o processo. Então, eu consigo que... Eu estou com vários processos de Brasília, estou com uma menina do Tocantins. Então, eu consigo ir tocando daqui, porque... Tudo eu consigo fazer daqui com um veterinário fazendo lá, né? Então dá. Uhum. É só Estados Unidos, por exemplo, que precisa ser de São Paulo para eu poder fazer, porque eu preciso examinar o pet. Às vezes a pessoa está no interior, ela até se dispõe a vir para cá e tal, aproveita para fazer um passeio diferente. Mas Estados Unidos a gente não tem muito como ajudar agora mais, né? Mas é isso. Beleza. Então, gente, é isso. A gente fica por aqui. Muito obrigado a você que se dedicou seu tempo em nos assistir. Foi um grande prazer ter a Dani aqui. Espero que você tenha colhido algo que a gente plantou aqui na sua cabeça. Com certeza. Já sabe, né? O que eu tô querendo dizer, né? Evita a parte de cima, põe lá embaixo. Mas é, gente. A gente plantou aqui, tomara que você... Que cresça aí na sua cabeça essa ideia. Porque... Que não é o fim do mundo, gente. Não é o fim do mundo. Não. É só o começo, né? De uma nova vida. É só o começo. Imagina, a hora que o cachorro chega, vê que ele não tá lá naqueles ares europeus, ele já melhora tudo. Já melhora tudo. A gente fica por aqui, nós nos vemos, nos falamos e nos ouvimos na nossa próxima terça-feira, às 21 horas e 3 minutos. Se você não estava aqui às 21 horas e 3 minutos, não adianta você reclamar, porque a gente sempre começa pontualmente. Tá bom? Nos vemos, então, na próxima. A próxima, eu não vou nem falar quem é, mas o bicho é bruto. Bora. Vamos nessa. Até a próxima. Um grande beijo. Fui.